Oi, gente, tudo bem com vocês? A Larissa tá gravando pelo dela, né? Então desculpa se a gente olha pra lá, olha pra lá. Hoje a gente vai fazer o que, Lali? Pulseira! Sim, deixa eu mostrar aqui. Ó, tá, gente, uma coisa super legal. Mostra aqui pelo seu também. Ó, aqui, gente, gente. Olha, gente. Tem um monte, ó, tem aqui, essas coisas assim, né? Também tem as missões. Olha, lá na minha, ó, eu já tenho uma pulseira, fica escrito Lelê, né, Lali? Aí lá na minha escola, eles gostaram. Nomezinho. Ah, não precisa ficar mostrando por coisinha assim, lá. E esses negocinhos assim. Não, um nomezinho, na verdade é letrinha, né? Então vamos começar logo, Lali. Vamos começar logo. E tá. Também tem um fio que é bem grande. Por onde começa? Tem como fazer com isso daqui? Ah não, isso daqui já é... Vamos ver aqui. É o fiozinho que começa. Você pega um do tamanho da minha mão? Se, só é que eu queria começar primeiro com a pulseira de elástico. De elástico? Como assim? Ah, é que eu quero fazer com essa aqui, ó. Ó, gente, isso daqui é tudo fiozinho, ó. Um fiozinho pra fazer, que nem essa aqui, ó. É que não vai dar pra amarrar muito bem, pelo menos minha mãe tentou, talvez porque... Ó, deixa eu mostrar aqui pro seu pessoal. Tá, posso fazer com essa aqui? Pode, pode deixar com a mão pra sua mãe. Sim, você vai ficar só assim, ó. Eu fico olhando pra lá, e eu olho pra lá, e eu olho... Tô toda com... Vai. Tá. Deixa eu mostrar aqui pro meu. Ela tá gravando pro canal dela, né? Ali, gente, tá, e eu não sei o título que eu posso dar. Eu vou botar fazendo pulseiras, anéis, com a Larissa Gamer Play. É, deu o tamanho certo. Mas primeiro você vai ter que fazer. Você não vai ter. Você não tem uma tesoura? Eu esqueci a tesoura, mas ainda bem que eu tô com a minha mochila. Gente, então ela só vai pegar a tesoura e eu já volto. Ah, peraí. Pronto, gente, ela já pegou aqui a tesoura. Sim. É desse tamanho aqui, Lali? Sim, mas não corta ainda. Tu vai ter que primeiro fazer as coisas, depois sim cortar. Não, peraí. Porque vai que precisa aumentar um pouco o tamanho. Tá. Eu faço assim. Pra mim é melhor assim. Agora, eu pra ser no meio, tem que começar fazendo uma... Isso é minha irmã, barra a mãe dela. Eita, meu Deus. Tá, eu vou fazer um pra Isa. Não, primeiro. Eu vou fazer. Tem um Y aqui? Temos vários. Calma aí, gente. Eu só vou pegar um Y pra eu fazer pra umas amigas da escola. Gente, desculpa se minha mão ficar assim. É porque eu tenho que. Cortar. Uhum. Tudo edição. Ó, gente, eu peguei um Y aqui, ó. Y. E como eu quero que ele fique no meio, ele tem que ser a primeira coisa pra ser botado, né? Não. Como não? Tem que sim. Não, primeiro você tem que colocar outra coisa, se você quer que fique no meio. Não. Tu quer fazer... Tu não quer colocar desses assim também? Não, eu quero, só que eu quero... Então tu vai primeiro tem que colocar... Não, eu quero que o Y fique no meio. Sim, você não vai descortar aí? Tá. Gente, eu vou botar um coração também. Eu quero um coração amarelo. Pera aí, gente. Gente, no meu não tinha coração amarelo. Amarelo é a cor favorita da Yasmin, que eu quero dar essa... Desculpa, Tommy! Eu vou mostrar meu cachorrinho pra vocês. Não precisa nem. Ela é super fã do tema, tá, gente? Olha aqui. Eu achei aqui, ó. Essa lua amarela e essa florzinha, assim. Amarela, como eu disse, é a cor favorita dela. Olha o cachorrinho. Tem um monte de bicho me picando. Tá, Lali, você pode sair do tema animal? Agora vou pegar ali. Primeiro eu botei aqui. Agora eu vou querer botar... Deixa eu mostrar pra vocês. O Tom é menino e a menina é menina, ó. Claro. Ó, essa daí já é menina. Aqui, gente. Ela gravou. Ó, tem isso daqui. Eu acho que eu vou pegar umas rosinhas. Ai, quer fugir.
E azulzinho também, né? Uhum. Ai, meu Deus do céu, tô tudo querendo fugir. Pronto, gente. Ó, agora eu vou botar uma bolinha azules. Ai, ai. O verde é mais fácil de fazer, só que os pretos não. Uai, como assim? Tipo, ó, deixa eu mostrar pra você. Né? Ah, entendi agora. Ó, gente, tipo, ele é meio... Ele é fácil de colocar, mas é muito. Gente, eu vou fazendo sequência, tipo... Vocês já vão ver, peraí. Gente, eu fiz tudo errado. Agora eu comecei tudo de novo. É, agora que eu vou botar o Y, que eu tinha percebido que eu fiz errado, eu botei primeiro o Y. Eu te falei. É. Não tinha entendido muito bem. Bem. Tá, aqui. Agora eu vou botar mais uma rosa. Uhum. Desculpa, Tobi! Eu queria pisar nele. Mas foi de leve, tá? Sem querer. Eu juro. Ai, tá gravando. Do nada, eu assim, ó. Tá assim. Agora eu vou botar. E tá muito bonito de preto e verde. Olha como tá ficando, Lê. Uhum. Tá muito bonito mesmo. Gente, eu só vou dar. Eu só vou ir botando um pouco por ordem aqui, assim, né? Mas eu já vou dar. Aqui. Aqui, gente, tá assim. Ó, gente, ela tá mostrando os dedos. Eu achei um jeito bem mais fácil de mostrar os dedos. Tá fazendo aqui. Ela não sabe fazer, gente. Mas claro que não pode fazer tirar todo só o dedo meio, né, Lali? Sim. Aqui assim. E daí é que também não pode. Ai, quase que eu comi um bicho. Cuida! Também se rodeando na cara. Bicho revoltado. Agora acabei. Não, que vai ficar revoltado sou eu, né? Ah, gente, eu tenho algum desses. Gente, então eu vou dar mais uma. Eu errei aqui, vamos tirar esse daqui e botar o azulzinho. Aqui assim. Gente, então eu vou dar mais uma evoluída e eu já vou voltar. Yeah! Gente, também demorou bastante, mas olha. Eu também... Ai, cadê a pulseira? Aqui, ó. Evolui um pouquinho, né, Lali? Hã? Evolui um pouquinho. Ai, desculpa. Tá, eu acho que eu vou deixar assim. Aí vai ficar sem miçanga embaixo. Tesoura, eu tenho que cortar aqui, Lali? Mais ou menos aqui pra eu conseguir amarrar? Não. Então corta aqui pra mim que você já sabe fazer. Eu quero assim. Vou mostrar ela. Cortou? Cortei. Mas você não cortou tudo o negocinho, né? Isso. Muito obrigada. Ai, meu Deus, eu não vou precisar de um pouco. Gente, agora eu vou amarrar. E eu vou amarrar em mim e eu já volto. Quen, quen, quen. Não deu certo, infelizmente, né? A gente não conseguiu amarrar. É que eu queria pelo menos deixar amarrado. Mas, ó, gente, como ficou? Tá de ponta cabeça. Manobra. Esse foi o vídeo. Peraí, deixa eu finalizar junto. Então, gente, pode... Peraí, 3, 2, 1 e... Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já explode o botão de like. Explode. E tchauzinho!